Olá, motocas! Passando rapidinho para mostrar um novo clipe da MT-07, Features and Benefits, características e benefícios. Moto aí com o novo farol em LED, a nova frente, farol que proporciona melhor visibilidade. A moto está muito bonita, você vê que não tem aquele monte de efeito que não deixa ver a moto, né? O novo painel também muito acertado, tudo de fácil visibilidade, de fácil visualização. Motorzão bicilíndrico de 690 centímetros cúbicos, discos enormes na dianteira com ABS, ABS também na traseira, novo escapamento, moto bonitona, é a MT-07 The Dark Side of Japan, moto reformulada, reestilizada para 2021. Que moto é essa, meu amiguinho? Ainda não temos uma data de quando essa moto chega no Brasil, por enquanto apenas esses vídeos, as informações da Yamaha lá de fora, você vê ali a setinha em LED bem discreta na moto, bem bonitinha, e uma moto que tá realmente um show à parte. Muitas pessoas aí criticando, falando que não gostaram da nova série MT, a MT-07 muito mais bonita do que a MT-09, pelo menos aqui na minha opinião, se vendo aí as cores da moto também. Eu, pra ser sincero, gostei bastante, tá? Gostei muito da MT-07, eu achei que ficou bem bacana. A MT-07 precisava realmente dessa reformulação, dessa modernização, tá aí o novo painel, tá aí o novo farol. Gostei, se você também gostou, muita gente não gostou, mas muita gente gostou, você comenta aqui embaixo mais uma vez, deixa aí a tua opinião, cara. O que você tá achando da nova MT-07? Se você ainda não me conhece, muito prazer, eu sou o Bill. Faz a tua inscrição aqui embaixo rapidinho. Por aqui é vídeo todo dia na parte da manhã ou durante o dia quando rola alguma novidade. O Caçador de Motos sugeriu o novo clipe da MT-07 e tá por aqui na tela do canal Bill Motoca. Espero que você tenha gostado. A gente se fala por aí. Eu não vou parar até te mostrar todas as motos do mundo. Galera, beijo grande. Beijo do Bill.